Aqui é o CEAGESP de São Paulo. Tenham todos uma ótima tarde. Ali está o Rio Pinheiros e acho que é a Marginal Pinheiro em São Paulo. Wonder if God got a plan for everyone. Wonder if I could take a second run. Cause I carry on getting sad and getting stuck. Isso aqui é a feira do CEAGESP.